Tá preparado pra treinar hoje de verdade? Hoje eu tô de verdade, você, mano. Preparado, bem preparado? Eu vi que você tava preparando seu carro. Então, eu ajustei o freio de mão, que ficou meio bambo da última vez. O diferencial, você lembra aquele bracinho que quebrou, né? Lembro. Isso fez com que, tipo assim, uma parte do axle ali do diferencial meio que soltasse um pouco. E eu fui da pista até a minha casa com ele meio que solto, você acredita? Tipo, eu corri meio que risco de vida, assim, porque poderia ter soltado. Se ele tivesse a 100 milhas por hora, poderia ter acontecido um acidente grave. Eu e o Felipinho, mano. Vocês é doido. O para-choque hoje tá inteiro. Não, o para-choque tá aqui, mas provavelmente eu vou tirar. E ele vai fazer o quê? Ah, mano, porque pra não voar, né, velho? Tá ligado? Trouxe roda pra nós ajudar? Que isso, hein? Essa aqui você não vai usar hoje, não. Ah! Olha lá, ô Diego. Ô Diego, ele não quer deixar a roda pra mim. Ele não trouxe roda pra mim, ó. Mentira, velho. Parceiro, hoje o papo trouxe só aqui, ó. Certinho, filho. Você comprou um pedazinho melhor dessa vez, né, ou não? Mano, esse aparenta ser melhor, pô. É mais bonito, pelo menos. É. E é mais carinho também, mas tá de boa. Mano, falar pra vocês, a gente tá meio com uma bronca de pneu, porque da última vez que a gente usou 8 pneus e foi num dia só. Parece que aqui a gente vai usar menos. Isso aí vai ser bom. Ótimo. Salve vocês, galerinha do YouTube. Eu sou o Portuga e tô começando aqui mais um vídeo pra vocês. Bom, rapaziada, dessa vez a gente conseguiu a pista aqui de Orlando, então não precisamos ir lá pra Miami 3 horas. A pista é uma horinha de casa, é muito mais perto. Parece que esse espaço aqui onde eu estou indo aqui, que é de frente aqui onde tem essa arquibancada, esse espaço aqui é onde a galera faz drift, que é um quadradão que o pessoal pega cone, monta, faz uma pista pra eles andarem aqui. E aqui do lado é a pista de Orlando, mano. É a pista onde o pessoal anda quando tem competição de drift. Parece que essa pista aqui, ela faz parte da Fórmula Drift, mano. Isso é muito irado. E parece que tá tendo drag do outro lado. Caraca, mano, tá tendo corrida do outro lado. Então, mano, tem três pistas. Tem uma pista onde o pessoal faz drift aqui no quadradão. Tem o oitinho, que também é de drift. E também tem uma pista de drag ali do lado, mano. Que louco. Eu quero até dar uma olhada nessa pista ali, que eu quero ver como que é. O pessoal fala que é um oito. Vamos ver se é um oito realmente. Ó, aqui provavelmente é a entrada onde os carros entram. E olha isso aqui, mano. É um oito mesmo. É realmente um oito. O bagulho é um oito gigante. Olha isso. Parece aquelas pistas de NASCAR. Parece aquelas pistas de NASCAR. Sabe aqueles carros que, tipo, só manda no retão? Aqui, ó. Ó, redondaço, redondaço, redondaço. Vem. Mas lá no meio, ó. Forma um oito. Doideira, mano. Parece que aqui é a primeira etapa da Fórmula Drift. Wow, bro. I'm going to drift it all. I will do it. O gringo falou que quer pegar, sair de lá, ó. Fazer drift aqui, ó. Aí, ó. Fazer oito completo. Mano, acho que isso aqui vai ser muito irado, porque falaram assim, ó, como a gente alugou não só aquele pedaço, a gente alugou isso aqui. O que que isso significa? Quer dizer que a gente tem todo esse espaço pra gente treinar. Vai ser uma coisa muito irada hoje. Bom, eu vou ver de preparar meu carro ali, já tirar todas as coisas, tirar todos os equipamentos, deixar tudo certo e começar já a fazer os treinos aí, porque hoje é dia de treino, mano. Hoje eu vou aprender manobras novas, quem sabe hoje eles vão montar uma pista e eu vou andar junto com os caras na pista. Eu quero ver se eu consigo fazer isso. Então eu quero me preparar certinho pra mim poder tá top e fazer drift mesmo, mano. Hoje eu quero sair fazendo drift daqui. E também, mano, você já pensou, sei lá, fazer um desafio qualquer dia fazendo drift nesse lugar aqui? Deve ser muito irado, mano. É o objetivo, mano. O que você acha? Já pensou fazendo drift nesse esse 8 aqui? Muito louco? Tá louco, mano. Esse negócio é muito grande, velho. Ó, as marcas de pneu, você vai... Sabia que aqui é a primeira etapa da Fórmula Drift? Sério? Tipo, o campeonato que o pessoal fala que é campeonato mundial de drift é aqui. Caraca. É aqui a primeira etapa. E você vai fazer isso aqui hoje? Não, isso aí... Talvez eu use um meio ali pra aprender algumas manobras e o pessoal vai montar uma pista lá, tá vendo? No quadradão que tem do outro lado lá. Ah, pode, aí... mas você pode vir pro dois lados? Sim, posso. A pista, tudo isso aqui é nosso. A gente só não pode fazer graça nessa parte aqui, que é o estacionamento. Entendi. Aqui dentro pode fazer o que quiser. Pode capotar o carro, pode arrebentar. Vem pra cá, mano. Vai ficar não, louco. Eu vou vir. Mas eu quero, sabe o quê? Porque eles vão montar uma pista lá, eu quero andar junto com eles. Show. Então a rapaziada tá toda chegando aqui, porque pra gente alugar a pista a gente precisou de 4 pilotos, porque é um peso bem alto. Então a gente vai ter 4 pessoas aqui pra andar com a gente, temos 4 carros que vão andar. Acho que vai ser uma parada top. Topzera. Então eu vou descarregar meu carro, preparar ele, deixar bonitinho e já mandar uns zerinhos. Ô, sabia o que estão falando? Que? Jeito certo, jeito errado, porque teu carro tá alto e o meu tá baixo. Ah, o povo adora carro rebaixado. O jeito certo é rebaixado? É. Não, o jeito certo é mais baixo pra mais estabilidade, né? Mas não... Não igual o meu, socado no chão. É, não, os caras estavam comentando, perguntando se você ia colocar... Como é que é? Não, bola? Não. Tipo assim, você lembra que eu fiz umas perguntas no Instagram? Aí o pessoal perguntou assim, você vai rebaixar seu carro? Eu falei, mano, só se eu cavar um buraco e mandar o carro pra baixo. Uma 22 cortos vão de roda e soca mais. E bota uma suspensão a ar, que aí cabe. Mano, meu carro tá... Pra quem pergunta, meu carro tá muito baixo. Não, aqui tá baixo. Mano, ó, só um dedo da lata. Aqui, ó, não dá.
Ó, o pneu tá... Já lá tá engole o pneu, tá muito baixo o meu carro. O seu carro tem ficado mais ou menos a altura do meu. E o carro, Fábio? Mais ou menos essa altura. Ah, mas tá bonitinho. Só que uma suspensão boa, porque no meu caso a suspensão é ruim. Ah, a suspensão é ruim? É. Mas vou ter que trocar a minha também tá meio zoada. É, vou ter que trocar a minha também. Trocar, né? Todo mundo. Todo mundo também vai ter que trocar. Colocar uma das... da... É o seguinte, cada um presenteia um com uma suspensão. Pior, fica louco. Amigo secreto... Vou te dar um presente, tu me dá um presente. Tá. Amigo secreto de suspensão. É isso. Tá. Eu caralho, topo. Eu vou colocar a mais barata que tem. Eu também. vou procurar no eBay. Olha a marra do cara. O cara traz o carro no guinchinho. Não. Não, vou ter que zoar com o cara. Tá achando que o carro é estrela? Vem no guinchinho, que coisa é essa? É carro de drift, né, caramba? Vocês tá louco de boinha, irmão? E aí, cê, cara, como que você tá? Tem que tirar, mano. Tamo atrasadaço, né? Eu tô ligado. Eu achei que você ia chegar mais cedo que nós. Eu tentei, velho. Fiquei uma hora e meia no trânsito. Tamo uma hora junto. E meia. Não, a gente foi lá na oficina do Alexandre. Ia na oficina do Alexandre, ele passou o endereço errado. Que... Aí a gente teve que voltar pra cá, daí a gente perdeu o maior tempo. Não, mano, o trânsito tava pesado. Agora, se liga no trampo que é pra levantar, pra tirar esse carro daqui. Trouxe véio. Pneuzinho pra nós? Foi só. Eu só tô com um só. Você é doido, mano. Você veio pra pista com um pneu. Não, eu tô isso zoando. Aí eu tô arrumando. Olha, ó, meus pneus chegaram. Aê! Aê, sim! Chegou todo mundo na mesma hora, mano. Ô, me fala aí, o que você fala desses caras que traz carro no guinchinho? Porque os caras tudo trazendo no guincho, nós vem tudo dirigindo. Ah, mas eu vou te falar, é bom. É melhor, é bom. É bom porque senão acontece aquilo que eu te falei aí no vídeo. Que a gente voltou com fora do eixo. Se fosse no guincho, a gente não tinha. No guincho não, na carretinha ali, não tinha corrido esse perigo, né? Eu quero dirigir. É melhor pro conforto, velho. Porque, por exemplo, no meu caso a embreagem tá muito dura. Então coloca no guincho, no negocinho ali e já era, pô, na carretinha. Eu pensei que você ia zoar junto com os caras comigo. Sacou? Mas isso é pra quem tem, tá ligado? É, eu tô ligado. Tudo os caras vêm de caminhonete, Pô, os caras vêm de caminhonete, carretinha. Ó, tudo com o para-choque já solto. Ó, esse aqui colocou kit ângulo, ó. Ó pra fora aqui. Tá malado. Está. Você viu? Não vi. Mano, então, a gente tava aqui nos treinos aqui. Eu tô na parte lá onde o Diego montou pra mim treinar o oitinho. Tô quase pegando o esquema. Enquanto os caras estavam andando aqui, parece que deu um problema ali. O que aconteceu, Felipinho? Mano, tava vindo um colado no outro. A frente dele deslizou, ele bateu com a frente no muro, saca? Mas parece que é só trocar a roda e... Não, mas parece que talvez quebrou o kit ângulo. Kit ângulo, né? Ele tem kit ângulo, né, velho? É.
Mano, esse muro impressiona. Mano, ele nem bateu tão forte, esse tá muro... ligado? Nem foi tão... Rapaziada, esse 8 aqui, a pista que a gente tá fazendo, é uma pista de alta velocidade. Então é pé, mano. Uau! Só que você faz o 8 aqui, ó, e você saindo, você já dá de cara com o muro. Que é o momento de você jogar pro outro lado, tá ligado? Foi isso aí, que eu acho que ele deslizou à frente. Mas impressiona, realmente dá um medo, velho. Não, eu tava na frente, eu tava sentado na frente do lugar onde ele bateu. É, dá um medo, mano. Mas você tocando, dá um medo, tá ligado? Sim. Quando você vê o muro de frente, você fala, caralho, bom. Ainda bem que não aconteceu nada com ninguém, tá tudo tranquilo. A gente vai voltar aqui, eu acho que provavelmente o carro dele é só trocar o pneu e dá pra andar. Espero que não tenha estragado o kit ângulo. Se estragou o kit ângulo, acho que ele não vai andar mais. Ou eles vão tentar arrumar. Tentar arrumar pra ver se ele consegue andar. E vamos ver se até o final eu consigo pegar o oitinho. Ainda bem que não aconteceu nada, não machucou ninguém, tá tudo certo. Só foi um carro quebrado dá pra arrumar, não, ninguém se machucou. Mas é isso, como o pessoal falou, drift, acontece, sempre vai acontecer essas coisas com o carro, porque é um negócio que força. É previsível, pô. É. É igual você bater o teu carro da última vez lá, né? É. Não, mas o meu carro foi molecagem, mano. É, mas acontece. É, acontece. Meu caso lá foi que a gente tava muito eufórico, a gente foi queria na pista lá. Queria andar muito. Abafou. Mano, é a pista, eu fui pra pista mais rápida da Flórida andar pela minha primeira vez, velho. Sem medo nem nada. Pitch, é? Os caras vindo atrás de mim e eu, primeira vez na pista, lá, ó, parceiro. Pau! Aí tem, é perigoso, né? Bom, mas é isso, vamos ver o que vai acontecer aqui, vamos continuar treinando. Ficar até o final do dia, tá aqui dentro dessa pista. Rapaziada, drift é isso, ó. O carro todo montado, mesmo assim, ó. Toda hora mexendo. O negócio aqui virou mesmo um box. Meu carro tá parado aqui porque ele esquentou um pouco. Vou deixar um pouco ele esfriando. Mas o pessoal tá indo pra pista, tá fazendo drift, mano. Tá muito irado. Muito, muito irado mesmo. Eu acho que a gente tá conseguindo aproveitar bastante o dia de hoje. Eu acho que a gente tem até as 10. Ainda tem mais ali 2 horas pra andar, mano. Acho que eu vou conseguir sair daqui aprendendo a manobra nova. Eu já consegui fazer o zerinho certinho, perfeito. E agora eu tô quase conseguindo o 8. Eu preciso treinar um pouco mais, mas eu já peguei a manha, já sei como fazer. Tem que treinar mais um pouquinho e quem sabe ainda hoje eu vá pra pista, mano. Se eu for pra pista eu vou ficar muito feliz porque, velho, eu tô aprendendo muito rápido. Foram 2 dias de aula e eu já peguei uma manobra, já vou pegar outra. Que é manobras básicas, que o pessoal ainda bem criticou, falando assim que, ah, isso não é drift. É drift sim, é manobra do drift, porque elas são as básicas pra você aprender a controlar o carro, e é o que eu tô fazendo, tipo, aprender transição, aprender como controlar o carro na curva. Já, mano, eu tô na pista e o bagulho daí vai ser doido. Agora eu vou andar naquela BM que vocês viram ali consertando e vai ser irado, mano, porque eu vou ver a BMzinha ali, porque o bagulho, a BM é mais forte que o meu carro, bem mais forte, turbão, motorzão top. Vamos dar uma voltinha, vamos ver como vai ser. O passageiro aqui, ó, o bagulho é de drift, é tão de drift, o bagulho é tudo cortado. Isso aqui, ó, gaiola. Vamos mais um!
pouquinho ela. Você viu ali, ó, a parte da peça que quebrou tá pra baixo, ó. Estourou o pneu, viado? Não, fiquei sem pneu e aí passou reto, tá ligado? Was that a bad car? That's a bad car. It was a bad car, bro. Mais um, doido. Mais um. Pior que o gringo tava no outro carro. Ele tava filmando? Eu acho que ele tava. Mano, a caixa já tava estourando, fica tranquilo. Estourou a caixa. Mano, abriu até o airbag, velho. Estourou o pneu ali. Olha só. Estourou até o airbag, mano. Mais um. Mais um. Olha isso aqui. Quebrou a caixa de direção dele. Sério? Aham. Você também tá sem pneu da frente, viu? Isso aqui foi porque acabou o pneu, ó. Tá vendo? Acabou o pneu dele da frente, ó. E aí estourou a caixa ali embaixo, mano. Ainda bem que não aconteceu nada com o carro. Ele bateu no muro? Bateu duas vezes. Você tá com o volante travado. Você tava assistindo, Bruno? Ó, aqui já era. Ô, tá aí. Ó, mano, foi aqui que foi onde ele deu a pancada. Foi bem aqui. E o carro foi parar lá. Ainda bateu ali de novo. É, bateu no outro muro. Second crash of tonight, the same place. Yeah. Mano, é o segundo acidente hoje. É o segundo acidente hoje no mesmo lugar, mano. Ainda bem que não aconteceu nada. Mas, mano, eu tô até com medo do meu carro. É que eu ainda não vim pra pista. Essa... Mano, você tá andando tranquilo. Os caras... É muito rápido, velho. É, dá muito medo de ver eles dirigindo assim. Tô ligado. Olha isso aqui, ó. O carro já era, mano. Eu tenho que empurrar aqui. A parte do pneu saiu. Pilantra jogou a garrafa d'água só porque eu joguei dentro do carro dele. Ah, tá, entendi agora. Bom, rapaziada, carro já em cima do trailer ali, ó, tudo guardadinho, tudo top. Chegou a hora de ir pra casa. Eu queria ficar um pouco mais, confesso pra vocês, que eu tava começando a andar na pista ali, não sei se deu pra vocês ver nos últimos takes ali, eu tentando fazer o zero maior. É um pouco mais difícil porque tem mais velocidade no carro. A direção ali fica um pouco mais complicada, porque quanto mais velocidade, menos ângulo eu uso. É uma parada meio sinistra, mas eu consigo. Mano, agora eu vou pra casa, fico feliz porque hoje mandei muito bem. Consegui evoluir bastante, saí lá do básico, já fui pro mais avançado, pra pista. Tem que treinar mais. Como eu falei, vou tentar acionar agora o meu simulador para poder treinar em casa e quando vim aqui pra pista já saber fazer as coisas. E é isso, mano. Agora vamos porque o pessoal já tá indo embora, ó. O Diego já tá indo embora, então vai deixar para trás. Vambora? Vamos! Vambora. E falar para vocês, o pneu da frente já era, hein? O pneu do outro lado só tá no arame. Tomara que não exploda no meio do caminho, mas eu tenho step. Tem um stepzinho ali atrás, tá suave. O pneu de trás tá gasto, mas tá de boa.